Porque apaguei aquele vídeo, né? E eu tive que fazer outro, porque deu errado aqui, né? Eu não consegui coisar. Aí eu tive que deletar o vídeo e eu ia conseguir fazer outro vídeo. E aí eu ganhei. Vamos ganhando já. Goku Black ainda mais. Vamos lá. Ainda mais com o Goku Black ainda consigo ganhar com esse e esse e o Ninja. Round 1. Fight! Ele é bom, né? Osoi! Perdeu já no 3. No 3 já ia perder. Round 2. Fight! Eu vou perder. Acabei perdendo com mais força de todos. Agora Round 3. Fight! Isso é, você é insano essa cara. Aí, não vale. Não, velho. Mas agora eu consigo. Perdeu. Consegui ganhar. Com game ha. Game ha. Vamos lá. Vai, Teddy. É muito bom. Perdeu com o Goku Black, que é o mais forte de todos. O Goku Black é o favorito de todos. Isso daí o Ninja. Round 1. Fight! Aí não vale. Osoi! Ah não, errei. Detirale. Toma. Pega aqui, né? Aqui daqui, né?
No pulo super bom. Ah, não. Ele foi durante pedrinho de gelo. O 17 ele já perdeu. Porque eu sou bom. Porque eu sou bom. Bom. Que isso? Eu ganhei um robôzão. Isso é muito bom. Quase que eu apertei. Perdeu. Já falta esse. Esse é muito pertinho. Eu não consigo nem ganhar ele. Perdeu já, ele já perdeu. Agora Goku. Esse. No último eu quero que seja Goku espertinho. É muito espertinho, gente. Aí, velho, tá vendo? Desvia. Espera aí. Nem deixa eu fugir. Toma na cara. Perdeu com Goku Black. Já perdeu com Goku Black ele já. Round 2. Fight! Já deu danão nele. Perdeu. Ainda mais só uma bolinha. Bolinha verde com preta. Ele já perdeu. Deixa eu ver não.
Tome na cara. Tome na cara. Esse aqui. Do ninjinha é bom, aí. Round 2. Fight! Perdeu. Ele já perdeu, só com hit. Já perdi com hit já. Gostei desse já. Gostei desse já, olha. Já gostei da espadona. Fight! No 1. Não tá falando por causa que eu tava concentrado já. Já gostei disso daqui. Já gostei disso aqui, porque ele dá espadada. Você não te faz só tem esse soquinho de esticador. Já perdeu. Ele já perdeu. Round 2. Cocô Black. Vai. Eu sou o rei do Cocô Black. Eu não vou me transformar porque eu quero...